povo velho ensinado. Vai todo leproso, mas ele volta como um vencedor. Foi sanado, mas agora volta como um vencedor, porque ele teve um encontro com Deus. Amém. Queridos e amados irmãos, quando nós olhamos a palavra do Senhor Deus Todo-Poderoso agora neste livro, neste poema, nós vemos aqui a essência de uma verdadeira adoração. Porque quando eu olho para a palavra do Senhor, eu vejo que esta palavra, que estes textos são divididos segundo o seu conteúdo. E eu vejo também que os livros poéticos, eles têm um marco, eles têm uma grande história, porque os seus autores, porque os homens descritos neste livro, eles não começam com vitória, eles não começam com aplausos, eles não começam com sucesso, eles não começam com conquista, mas eles começam se humilhando e se prostrando na presença do Senhor, o vencedor. Ele não começa vencendo, o vencedor não começa triunfando, o vencedor, ele não começa conquistando. Parece que não vai dar certo a história, parece que ele não vai conseguir. Quando eu olho para Jó, eu vejo que Jó, ele perdeu tudo. Quando eu olho para Jó, eu vejo que Jó, ele perde todos os seus bens. Parece que Jó não vai terminar a história bem, parece que Jó não vai conseguir. Mas ao mesmo tempo, eu vejo que sobre a vida dele ainda estava a mão poderosa de Deus. Levante a mão, levante a mão, levante a mão para adorar, levante a mão para exaltar, porque a mão poderosa do Senhor hoje vai de encontro com a tua vida. Jó não sabia mais o que era calor, ele não sabia mais o que era frio, e ele para naquele deserto. E Jó capítulo 38, a palavra do Senhor nos fala que Deus o responde de um redemoinho. Ele pode não sentir dor, pode não sentir calor, ele pode não sentir frio, mas ele sente a presença de Deus vinda daquele redemoinho. Agora eu vejo Jó, outrora perdeu tudo, agora eu vejo Jó, parecia que eu perdi, olhando para Deus e dizendo: bem, Senhor, que tudo podes e nenhum dos teus pensamentos pode ser impedido. Deus te trouxe neste encontro de atalaias para dizer para você que a esperança não morreu, para dizer para você que ele não se esqueceu da promessa. Deus te trouxe aqui para dizer para você que a tua hora vai chegar. Parece que não vai dar certo, parece que vai terminar como um perdedor, mas Deus te trouxe aqui para dizer para você que é só uma fase, é só uma fase. O deserto vai passar na tua vida, o deserto vai passar na tua história, e a mão poderosa de Deus vai fazer o milagre acontecer. E só você que pode, levante a mão bem alto e aplaude o nome do Cordeiro de Deus.